Olá, sejam todos bem-vindos ao meu canal! E hoje é um dia super mega especial porque vamos falar da série Baialishe. E hoje tem um aniversário ainda da série, sabe de quem? Da Esgui. Então, esse episódio tem tudo para ser um episódio muito especial. E eu vou contar para vocês todos os babados desse episódio aqui nesse vídeo. Mas antes disso, eu vou pedir para você aquele like super especial que só você sabe dar. Deixou seu like? Então, meu muito obrigada! E também te convido para me seguir lá no Instagram. Eu sempre coloco vídeos e fotos das nossas séries favoritas. Então, me segue lá, não custa nada. Mas bora falar dessa série maravilhosa, divertida e leve que é By Alice. O que esperar do episódio de hoje? Vocês perceberam que as duas séries favoritas do público essa semana resolveram falar de aniversário? Eu achei isso tão interessante. E é aniversário ainda dos protagonistas. E quem tá de aniversário nesse episódio é nossa querida Esgui. Vai rolar muita coisa interessante. Mas vamos começar devagarinho, esquentando esse vídeo. O que que a gente pode esperar? Rolou aquele super mega beijo no último episódio, que a gente ficou super animada, vendo a menina tomar iniciativa, deixando as Gus ali de queixo caído. E tudo indica que esse romance vai continuar, porque a gente vê cenas ali nos fragmentos onde os dois têm alguns momentos bem íntimos. E eu vou falar de algumas dessas cenas. Uma que eu gostei muito foi a cena da piscina, né? Que é uma cena bem legal, divertida, e a gente vê aquela conexão forte entre os dois. A gente vê que tá rolando uma confusão ali entre as duas famílias. Aparentemente tá chamando um e outro. Então eles tentam fugir ali daquela situação. E os Gus, que é um homão, né, grande, ele segura a Esgui, que é pequenininha, e eles se jogam na piscina. E ali eles ficam se olhando, né? A Esgui assustada e os Gus meio debochada, e a gente vê aquela troca de olhares profunda que a gente gosta, aquela conexão entre os dois que já estão vivendo um grande romance. E já tem uma outra cena também bem legal que eu vi que eles estão perto do elevador e rola ali uns beijinhos entre eles, também um momento romântico. Então, como eu falei, tudo indica que a gente vai ver muito romance nesse capítulo, os dois ali juntinho, né? Revivendo toda a emoção daquele super mega beijo. Mas vamos falar então sobre o aniversário, que já vai ter alguns momentos tensos também. Mas uma outra cena, antes de falar sobre a festa, que eu também achei muito fofa, é ver o Osgus procurando um presente para Esgui, não sabendo muito bem o que comprar, mas mostra que ele tá preocupado. Ele fala com o um amigo dele, que é o cozinheiro, né? Aquele que escuta ele. Então tudo demonstra que ele vai perguntar para esse amigo o que comprar para Esgui. O amigo já acha estranho, porque os Gus não é de fazer isso para uma mulher. E ele tá bem preocupado, né? Quando ele descobre que a Esgui tá de aniversário. Aí depois a gente vê uma outra cena que a gente fica com uma peninha do Osgus, que é quando a Esgui ganha um presente do médico na festa. Porque só para recapitular, vai ser uma festa surpresa. Não sei se vocês lembram que no último episódio, as amigas dela inventaram de fazer uma festa surpresa. Tudo demonstra que a Esgui não tinha pensado em nada especial para o seu aniversário. Então elas resolvem fazer uma festa e convidam o médico como convidado especial. E tudo indica que o Osgus vai ficar meio de lado, né? Porque ele não é tão amigo delas, então não vai ser um convidado assim especial nessa festa. E depois, né, nos fragmentos, mostra a Esgui recebendo um colar do médico, que deve ser super mega caro. Aí aparece o Osgus ali com aquela carinha, olhando aquele presente, ele deve estar pensando: meu Deus, né? E agora? Ela vai olhar o meu presente e vai achar um nada, né? Ilusão dele, a gente conhecendo a Esgui, e também mostra que quando a Esgui tá recebendo aquele presente, ela tá se sentindo assim super desconfortável com a cena, não se sentindo bem em receber dele o presente. Então fica o suspenso, o que será que o Osgus comprou pra Esgui? Isso a gente vai ver só no episódio mesmo. Outra cena interessante, porque fala sobre o título, né, dessa série, que é O Senhor Errado. É uma cena onde tem duas revistas. Tem a revista do Senhor Errado e depois a gente descobre que tem a revista do Senhor Certo,
que seria um médico. E quem escreve a revista, a gente sabe que é a irmã do médico. Então, por isso que ela colocou, até para provocar o Osgood, que o irmão dela é o senhor certo, digamos assim. E o médico, que é todo metido, né? Ele provoca o Osgood, eles vão ter um embate ali. E o médico diz pro Osgood que a Esgui vai enxergar tudo isso. Que ele não tem preocupação, né, de disputar, digamos assim, a Esgui com ele, porque ele é o senhor errado e ele é o senhor certo e ela vai perceber isso. E a gente vê o Osgood ali com muita raiva naquele momento. E sobre as famílias, vai ter muito barraco pelo jeito pela frente. Provavelmente tudo indica que vão se encontrar nesse episódio e vai dar uma confusão. A mãe da Esgui vai continuar insistindo que ela volte para casa. E eu fico indignada um pouco com isso, porque se a gente for lembrar, a Esgui já tinha feito várias burradas no início da série. E cadê a mãe dela? Não aparecia, né? Deixava ela de lado. E agora, né? Resolveu que quer se meter na vida dela. Então vai rolar muita confusão ainda, até eles conseguirem de alguma forma convencer as famílias, né, a entender esse sentimento entre eles. Então acho que isso vai ser um grande obstáculo dentro da série, essa questão familiar, que vão fazer de tudo para afastar os dois. Mas também tudo que rolou naquele casamento, se a gente for lembrar, né, eles de alguma forma fizeram toda essa bagunça acontecer, porque, como eu falei, eles exageraram muito naquele casamento para mostrar de alguma forma para as famílias, né, que aquele par não era o par certo. Então eles exageraram um pouquinho na dose e agora vão precisar lidar com tudo isso, mas nada que eles não consigam resolver. Então tudo indica que vai ser um episódio tranquilo, leve. Claro que no final a gente pode ter alguma surpresa, mas eu acho que não. Acho que ainda vai rolar ainda algumas cenas legais. Acho que o romance vai seguir ainda por um bom tempo. A gente sabe que as séries turcas sempre têm, como qualquer série, novela, né, aquelas partes mais dramáticas, senão a série termina. Então precisa sempre ter um desafio, um obstáculo, mas eu acho que por enquanto os obstáculos vão ser realmente as famílias, né, os ex-relacionamentos. Acho que a gente tem muita coisa também para saber sobre o Osgood ainda, né? A gente não sabe muito bem sobre os traumas dele, por que que ele nunca quis um relacionamento sério. Eu acho que isso talvez seja abordado, né, daqui para frente, seja construído, porque tem muita coisa para rolar, então tem que ter muita história para as coisas acontecerem. Uma coisa muito importante aqui para falar, que é importante essa série ter todo esse burburinho, porque ela estava com a audiência muito baixa e existia várias especulações que a série poderia ser cancelada. Então é muito importante sempre esse burburinho nas redes sociais para aumentar, né, o alcance dessa série e que ela continue. Eu acredito que ela vai continuar. Pelo que eu vi nas pesquisas, a série não tá tão ruim como as pessoas falam. Ela estava até se destacando, então eu acho que ela deve seguir em frente, sim, para nossa felicidade. Eu gosto muito da série, acho que ela é divertida, como eu falei, leve. Eu gosto muito do Jean, sei que tem pessoas que gostam, outras não. Sigo ele desde Erquissicus, desde do Can, e me apaixonei por ele ali. Eu acho que ele tem. Ele cria muito bem os seus personagens, a gente consegue se divertir com ele. E o que eu acho sensacional nele é que ele faz personagens bem diferentes um do outro, isso não é fácil de fazer. E comédia, às vezes, é mais difícil de fazer. Fazer as pessoas rirem sem ser uma coisa muito extremista, né? Sem ficar muito caricata. E essa série, ela é bem complicada. Pode cair muito nessa questão de ficar muito caricata, muito forçada. Então, tem esse perigo. Mas eu acho que ali tem uma conexão tão boa entre os atores que a gente acaba se conectando com eles, se divertindo e fluindo, né? Porque a gente não consegue sentir aquelas 2 horas passando. Então é isso, gente. É um resumão de tudo que pode acontecer nesse episódio, pelas cenas aí que já vazaram, que a gente assistiu. E depois que eu assisti, eu vou falar para vocês tudo que eu achei, né, do episódio. Sempre trago um resuminho, sempre venho fofocar sobre a história, né? E contar tudo que eu achei sobre
todo o enredo que ocorreu no episódio, no capítulo que a gente assistiu. Mas antes de encerrar esse vídeo, eu quero pedir para você, se você chegou até esse momento, não custa nada deixar aquele like se você ainda não deixou. Peço com todo carinho aquele like super especial, porque realmente contribui muito para o meu trabalho. Os likes ajudam o vídeo ser impulsionado, mais visto por outras pessoas. Por isso que ele é tão importante e contribui muito para os canais, principalmente canais pequenos como o meu. E se você gosta desse conteúdo e não é inscrito, se inscreve no canal. Também é importante, pessoal, apertar o sininho para que você possa receber todas as notificações dos vídeos que eu faço sempre com muito carinho e com muito amor para vocês. E também compartilha com outras pessoas, compartilha em grupos, compartilha no Facebook. Vamos fazer esse canal crescer juntinhos e unidos. Então é isso, pessoal. Um beijo grande no seu coração. Muito, muito obrigado pela companhia. Comentem o que vocês estão esperando sobre esse episódio. Vocês sabem que eu leio todos os comentários com muito carinho, com muito amor. Um por um, posso demorar, mas eu leio, porque eu me dedico realmente a esse esforço que vocês fazem também de ali escrever, se colocar. Então, o mínimo que eu posso fazer é respeitar esse momento e ler o que vocês têm para expressar com carinho, com atenção e responder de uma forma única. Então, muito, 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 muito obrigada mesmo, de coração, por essa parceria. Agora eu vou mesmo. Novamente, um beijo para vocês e até breve. Fui!